Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama teu Espírito sobre todos nós. Sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nosso chão, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós, água viva. Bonito, bonito. Cadê meu povo da Rede Vida de televisão aqui? Vai mesmo. Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nosso unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós, água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós, água viva. Muito boa noite para você, programa Tamo Junto, Padre Marcos. Que alegria, hoje nós estamos aqui dentro de um espaço geográfico diferenciado. Estamos na casa da Rede Vida de Televisão, por momentos, por um tempo breve, até nós voltarmos aí, dar aquela respirada, para nós voltarmos lá para o teatro. Então, Padre, com muita alegria, eu começo esse programa aqui com a bênção de Deus e com meus amigos. Antes da gente traçar sobre nós a grande graça de Deus, quer ver? Boa noite, Ailton. Boa noite, padre. Firme e forte? Graças a Deus. Como é que você está se sentindo aqui nessa casa da Rede Vida? Nova, bonita, padre. Bonita, né? Já dei uma volta por aí, vou falar pro senhor, viu? Ficou legal. Chique o negócio. Chique demais, né? Graças a Deus. A gente nem merece isso, né? Nem merece, né? Não merecemos, mas Deus merece, viu? Não, Deus merece, mas a gente não merece daqui. É muito bonito aqui, né? Bacana demais. É isso aí. Michel, boa noite. Firme e forte? Firme e forte. Aê, rapaziada. Na graça. Na graça. Na bênção. Olha aqui, quer ver uma coisa linda aqui, povo de Deus? Olha quem tá aqui, ó. Hey, man. Mostra o Rafinha. Rafinha, ó, o Rafinha estava lá no hospital esses dias atrás. Rezamos por você. Ele ainda não fez a cirurgia, né, Rafinha? Ainda tá preparando para fazer. Mais para frente, dá para esperar um pouquinho. Mas você tá bem? Tá legal pro povo de casa saber? Rezamos. Aí, ó, tá vendo, gente? Rafinha, gente boa demais. Fizemos até uma serenata para ele na última quinta. Gitterman, Gui, firme e forte. Tamo juntos aí? Samurai. Glória do nosso samurai, não tem pra ninguém não. Nosso Ronnie Touch, maior baterista do Brasil. Ronnie, firme e forte? Tamo junto? Tem pra ninguém, hein? E ele, né, coração desimpedido, pediu hoje para o padre: padre, eu queria tanto uma música para que Deus pudesse abrir o meu coração para eu voltar a amar. Ele tá discernindo, ele tá discernindo. Olha, tá discernindo, já. Hein? Já. Dieguito, firme e forte? Aí sim, hein? E olha só, gente, o padre já começa a colher aqui também com muito carinho. Denis, novamente aqui com a gente. Muito novamente, boa noite, Denis. Muito obrigado pelo convite, mais uma vez. Muito prazer estar aqui com vocês. É, o povo gostou demais da sua presença, por isso falei, então você vai voltar isso. E nós vamos cantar também lá. Que legal. Tamo juntos. Tamo junto. Daqui a pouquinho, Denis. Agora, irmãos e irmãs, em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Assim seja. Derrama, Senhor, o teu Espírito Santo neste lugar, nesta casa, Senhor. Em teu nome, Senhor, esta casa é abençoada agora. Abençoa, Senhor, com teu poder este lugar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em teu nome, Jesus, nenhuma contaminação, nenhuma palavra contrária, nenhum sentimento contrário é capaz de abolir o teu querer e a tua bênção nesta hora. Caia por terra todas as maldições, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tudo que nós celebrarmos aqui, Senhor, será para a honra e glória do teu nome. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, olha que alegria, estamos aqui começando mais um programa. Daqui a pouquinho, nós vamos fazer uma serenata, hoje em homenagem a junho, mês de junho, lembra a época de... Dia dos Namorados. Festa juninas também. Festa também junina. É. Festa junina. Festa junina. Dia dos Namorados. São então, João, São Pedro. São João, São Pedro. Exato. São Paulo. E Dia dos Namorados. Por isso eu trouxe aqui o nosso querido Denis. E o Denis hoje vai fazer serenatas de amor às pessoas já casadas, às que estão apaixonadas e aquelas que estão com o coração esvaziadinho ainda de amor, aí, como aí o Diego. Ó, lá, Dieguinho. Não tem ninguém, não sei o que está acontecendo com esse rapaz. Nós vamos cantar já já uma serenata. Hoje, pessoas hoje. Como você, que gostaria tanto de amar. Amém? Mas agora, olha só. Quer ver? Hey, man, presta atenção. Nosso querido Denis. Denis, aproveitando a sua presença, nós temos um casal. Falando que nós estamos chegando pertinho já do mês de junho, uhum. Tempo do namoro também, das pessoas que têm essa vocação para casamento, enfim. Mas temos um casal casado há 50 anos, e eu quero mandar um beijo aqui, ó. O casal Vidal e a dona Oeda. Senhor Vidal, um beijo no coração do senhor e da tua esposa, com todo o respeito do meu coração. Parabéns pelas bodas de ouro, porque hoje... Para nós, esse é um dos maiores testemunhos de família que nós podemos ter. E eles estão completando 50, esta semana, estão completando 50 anos de casado. Poxa, Denis, eles merecem... O senhor Vidal, pega na mãozinha da tua esposa agora, pega na mãozinha dela assim. Ai, ó. Que lindo. Pega na mãozinha dela. Que lindo. Ai, que bonitinho, que bonitinho. Ó, só na mãozinha, calma. Se o senhor quiser dançar com ela, o senhor pode dançar. Essa música é para você, casalzinho lindo. Você é isso, uma beleza imensa, toda recompensa de um amor sem fim. Você é isso, uma nuvem calma no céu de minha alma, é ternura em mim. Você é isso, estrela matutina, luz que descortina um mundo encantador. Você é isso, laço de ternura, lágrima que é pura paz.
casaram há 50 anos. Que lindo. Se casaram há 50 anos, é, continua segurando a mãozinha da, da sua esposinha. Vai lá, bora. Agora o senhor pode dançar com ela. Põe ela assim no peito, põe ela no peito. Traga ela no peito, senhor. Vai lá, senhor Vidal. Põe ela no peitinho assim, ó. Bonito, vai lá. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Olá, oh. Uma bituquinha na sua esposa, com todo respeito, todo carinho. Isso, é, aí. Isso! Aí sim. Ô, oh, minha gente bonita, bonito, né? 50 anos de cara. Eu lembro, viu? Eu lembro. Muito Você bom. Lembra dos 50 anos do seu pai, de sua mãe? Eles não fizeram ainda. Vai lembrar, né, mano? Você não lembra, né? Você lembra? Você lembra quando seus pais fizeram 50 anos? Eu lembro quando fizeram 50 anos, só que meu pai morreu 2 anos antes. Aí ele morreu dois anos antes? 2 anos de completar 50 O meu pai morreu, acho que 8 anos antes, olha só. Mas senão faria os 50 anos, com certeza. A oração, ela tem como primeiro, vamos dizer assim, primeira ação que ela faz, não é tirar o problema da gente. Quando a gente ora, o que o Espírito Santo ele realiza em primeiro lugar? Diante daquilo que chegou na minha vida, chegou no ambiente onde eu estou, não é tirar, é me fortalecer, é dar a capacidade de andar sob o problema. Por isso a palavra paz, quando eu oro, o Espírito ele faz o quê? Ele nos move a uma segurança. Senhor, se está demorando na minha vida para acontecer isto, ou está doendo muito, o que, que a gente pede? Dá-me o teu Espírito, a tua paz, para eu aguentar firme. Então a oração, ela tem esse primeiro, ele tem esse primeiro motivo, a oração. Segundo é, se Deus permitir, por exemplo, que a pandemia, principalmente aqui em São Paulo, amanhã, sexta-feira, que nós tenhamos a notícia de que já caiu um número assim de uma maneira arrebatadora de morte. Glória a Deus. Se Deus permitir, na oração, vai acontecer. Por quê? Porque Deus tem no comando dele a vida de todos nós. Primeiro, acalmar. Por isso que eu quero rezar por você. Eu quero rezar por você agora. Faz o sinal da cruz junto com o Padre. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vai orando junto comigo, solta a tua oração, fecha os teus olhos e o Padre impõe as mãos sobre a tua vida. Sim, e no nome desse Deus que venceu a morte, eu clamo sobre a tua história, a tua casa, a tua família, a tua existência. Vem Espírito Santo, sobre esta alma bendita, Senhor. Recupera, Senhor, nós clamamos no poder do teu, no poder do teu nome, Jesus. Recupera, Senhor, agora a paz, a vitória. Recupera, Senhor, agora a grande luz no coração e na alma, Senhor, desse meu irmão, desta minha irmã. Sim, em nome de Jesus, nós ordenamos que caia por terra toda obra que vem de Satanás, trazendo medo, trazendo toda desconfiança, trazendo um apavoramento interno no corpo. Em nome do Senhor Jesus, nós quebramos agora. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo os teus venenos. Deus te chamou, mulher. Ele te dá graça de se levantar. O Padre está orando no Espírito Santo na tua vida. Sobre a tua ordem, Senhor. Seja reparada toda esta angústia no nome do Senhor que venceu a morte. Sim, irmãos, nós estamos unidos. Estamos unidos sobre o poder do Espírito do Senhor. Nada neste mundo, nenhuma folha de uma árvore cai se não tiver o querer e a permissão do Senhor. Sim, Senhor, reina, reina, Senhor, nesta casa. Vem Espírito Santo. Levanta, Senhor, levantai esta família no teu poder. Levanta, Senhor, sobre o poder da tua ressurreição. Jesus, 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 Jesus. Obrigado, Senhor, porque nós proclamamos a tua ressurreição neste lugar. O teu poder é real, a tua presença é infinita, Senhor. Obrigado, Senhor, pela obra que o Senhor já está preparando nesta casa. E Jesus vai entrar. Jesus vai entrar com todo o poder dele. O Senhor, ele vai entrar como uma luz que entra ao amanhecer nesta casa. E o Senhor vai te dar uma vida nova. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus, irmãos. Eu creio, Jesus. E vai ser assim que nós vamos estar orando hoje por você. E mais ainda, hein? Mas, se você não está conseguindo amar ninguém, nada te toca. Nada. Moça secou. Quantas moças já chegaram para você e disseram, Diguitinho, não lembra de mim? Nem tentar. Na época da escola, colegas do seu trabalho. Me esquecer. Não, nada, nada. Você só quer saber de tocar, tocar o seu baixo. Olha, existem muitas pessoas como você, Dieguito. Escuta essa música que o nosso querido Ailton está cantando. Olha aí, ó. Esse fundo musical. Detalhes tão pequenos de nós dois. Que lindo, que lindo. São coisas muito grandes pra esquecer. E a todo tempo vou estar agora presente. Só. Existem muitas pessoas como você, Dieguito. Está sofrendo por esse amor não encontrado. Por isso, eu vou oferecer uma serenata para pessoas como você e tantos que estão espalhados nesse Brasil. Dieguito, olha lá, Denise, quem? Quem que nós vamos cantar agora?
Vamos fazer aqui uma junção de uma música italiana que é bem romântica. Meu pai. Io che amo solo te. Olha. Com a música Perfect do Ed Sheeran. Agora segura os telefones, hein? Agora... Meu pai. Vai lá. C'è gente che ama mille cose, tutto è bene, tutto è male del mondo. Io che amo solo te, io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. I found love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Found a girl beautiful and sweet. I never knew you were this someone waiting for me. Cause you were just kids when they fell in love. No, no, you what it was. I will not give you up this child. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I just need to try. If you but dream my yarn, better on the ground. And you said you look a mess. I will spit on the knee, my breath, but you hurting. Darling, you look perfect tonight. Io che amo solo te, io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Essa é maravilhosa. Olha aí, eu fiquei sabendo agora, já falaram aqui pra mim, que agora os telefones da Rede Vida de Televisão não param, não param nesta hora. Aí. Estão falando de... Quero conhecer o Dieguito. Aí, ó. Quero várias moças agora no Brasil inteiro, Dieguito. Aí, ó. É ou não é? Tá feliz, meu querido? Tá demais. Ó, Jeová. Jeová, você tá me devendo essa, hein? Eu vou oferecer uma música pelos 50 anos que você conheceu a tua esposa, a Maria Isabel. É, Jeová. Você está me devendo, é já, já nós vamos cantar a música para você de 50 anos, daquele encontro que hoje fez essa família maravilhosa. A música, ela é mais ou menos assim, quer ver? A vocação, a ordem que o grande autor te confiou pra levar o dom. És a estrela que mais brilhou e pro céu te quero pra viver o amor. Sob ordem te chamei e com ela te formei. Em meu nome, construir um novo
a ordem. Eu te enviei levar a ordem, a ordem. Hey, man, olá, ho! Chamei e com ela eu te formei para irdes em meu nome conduzir o todo homem à ordem. Vai, eu te enviei. Fala aí, Hilton, abre a boca aí. A ordem. A ordem. Oh! Gente, olha só. Lembra que logo mais o padre vai expor o Senhor aqui. Nós vamos fazer aquela oração bacana para você, para todos nós aqui. Mas antes, ô Denis. Então nós temos um casal, que é o Jeová. Lembra o Jeová? Sabe o Jeová lá da igreja? Sim, o Jeová. Pois é, ele e a esposa, eles se conheceram há 50 anos atrás, ele e a dona Maria Isabel. Então, ele queria muito, porque o Jeová ele é romântico mesmo, hein? Exigente, homem exigente, romântico. Então, o que, que acontece? Ele gostaria muito que, nesses 50 anos de encontro com a esposa com quem ele é casado, você cantasse uma música bonita para ele e para pessoas que se encontraram já faz um tempinho, para voltar aquele amor, aquele momento gostoso. Há 50 anos tem que ser uma bem especial. Aqui. Vamos lá. Os sonhos mais lindos sonhei de quimeras mil um castelo ergui e no teu olhar tonto de emoção, com sofreguidão mil venturas previ. O teu corpo é luz, sedução, poema divino cheio de esplendor. Teu sorriso prende, inebria, entontece. És fascinação, amor. Show de bola! Coisa linda, hein? Anos, né? Mas tem que ser essa. E aí, Ailton, você acha que o Jeová não saiu uma lagriminhazinha daquele homem lá? Agora eu vou falar pro senhor, hein? Até eu. Você não tá bem, filho? Não, até eu chorei aqui agora. Você chorou? Fiquei emocionado. Lembrou fiquei da Lu, padre. Lembrou eu da fiquei Lu. Emotivo. Imagina o Jeová agora que ofereceu. Você ficou lembrando da Lu? É, mas exatamente agora, né, padre? Não, é fácil, não, né? Agora? Agora, nesse exato momento. Você lembrou dela? O Denis fez eu voltar. Quanto tempo? Eu sei que você tem de casar, mas que você conheceu a Lu, quanto tempo? 35 anos. É? É, verdade, 35 anos. Você vê que eu fiquei... Você é romântico, né, cara? Eu sou, padre. Você é um homem muito romântico. Você veio hoje todo bonito, assim, de preto. Pode olhar ali, padre. Você veio justamente para comemorar esse momento para os casais, né? Você está muito bonito. Casa nova, estilo novo. Gostei. Gente, olha só. Deixa o padre aproveitar, então. Que música linda, hein? Meu Deus. Ah, antes, um minutinho. Um pedacinho só. Ô, cantora Léa. Cantora Léa, você pensa que o padre esquece das coisas? Um trechinho dessa música para você. Canta para nós, Suspicions Mais. Suspicions Mais. Um pedacinho só. Ela quer ouvir você cantar. Eu não, tá? Tamo junto. Recall every try
Cantora Leia, eu tenho que puxar a barriguinha para dentro agora. Cantora Leia, olha aqui, ó. Depois eu quero ver você agradecer lá na rádio, hein? É. Eu tenho tanto a lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nem um segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Show de bola! Eita, coisa boa! E aí, tá gostando, gente bonita? Gente, olha só, vamos cantar? Vamos lá, padre. O que tá falando aí? Conta. Padre, é o seguinte, ó. Tem uma pessoa da Itália, comprou o CD do senhor, ligou aqui dizendo que gostou demais do CD. Agora vou comprar os kits e olha só. Ela o nome dela é Verbena Fusarchi. Verbena. Acho que é Verbena. Verbena. Eu lembro dela. Ela mora em San Giusto Canavese, na Itália. Olha só, você fala bem italiano. Falei bem, padre. Olha aí, Verbena, estamos juntos aí. Que bom que você gostou do trabalho. O trabalho ficou bacana mesmo, né? Beijão no teu coração, para tua família aí. Olha aí, hein? San Giusto. Vamos cantar? Vamos. Qual que nós vamos cantar? A que o senhor acabou de falar aqui, padre. Faz-me de novo? Faz-me de novo. Vai nessa? Rock and roll. Então vambora, vai. Solta o som. Vai lá, Rony. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo, eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor. Oh yeah. Faz-me de novo, luz para o mundo iluminar. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo, eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor. Oh yeah. Faz-me de novo, luz para o mundo iluminar. Quem não nascer de novo não poderá ver caminho e a verdade escondido na bagagem do coração de Deus. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo, eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor, meu Deus. Faz-me de novo, luz para o mundo iluminar. Sua mãe ele deixou.
lutar. Durante as batalhas vividas nesta estrada rumo ao céu e lá morar. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor. Meu Deus, yeah. Faz-me de novo luz para o mundo iluminar. E aqueles resistentes à fé e à oração não sabem, mas são homens que meio às desordens traz amor no coração. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor. Oh yeah, oh. Faz-me de novo luz para o mundo iluminar. Lá no alto. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor. Oh yeah. Faz-me de novo luz para o mundo. Sai do chão. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Faz-me de novo. Eu quero encontrar, eu quero alcançar o teu amor. Oh yeah. Faz-me de novo luz para o mundo iluminar. Faz-me de novo luz para o mundo iluminar. Faz-me de novo luz para o mundo iluminar. Próximo bloco. Não? Ah, então pera um pouquinho. A Simone. Não, vocês gostam, né? Tá emocionado, padre. Tá emocionado. Como é que é? O pessoal aqui gosta de tirar um baratinho do padre aqui. Fica, né? Aqui, padre, não vai não. Não, vou embora não. Sabe por que eu não vou embora? Só por um motivo que eu não vou embora. Porque ela foi a única que não riu de mim. Nunca. Ela nunca vai rir de mim. E nós vamos falar juntos sobre esse Céu Kids. Não tem pra ninguém. É ou não é, Simone? Eu não rio, eu sorri. Tá vendo só? Olha só. Viu, minha gente? Minha amiga. Muito obrigada. E olha, gente, mais uma vez também eu tenho muito orgulho em falar desse projeto que tem o Padre Marcos à frente dele, né? Como personagem principal, que Eba. É muito fofo. E falar também de uma maneira tão colorida, tão lúdica, tão bacana, simples, bacana. De fácil entendimento sobre o Céu Kids, gente. Esse aplicativo que já é sucesso e a gente quer dividir com você. Nesse momento, todo mundo reunido em casa, faz o seguinte, vai lá na sua loja de aplicativos do seu celular e baixe Céu Kids. Aí você, que já é grandinho, que de repente já faz muito tempo que fez a catequese, já esqueceu algumas coisinhas, que tal relembrar? Agora, e para os pequenininhos, tá aqui uma grande oportunidade de também fazer a lição de casa que está aprendendo lá na sua paróquia. Claro que sim. Não é? Claro, de uma maneira alegre, uma maneira, olha só, coloridinha. Isso. Onde você vai aprender os sacramentos, vai a importância do outro na minha vida. Isso, é verdade. Né? De amar, de fazer o favor para outra pessoa, do respeito ao próximo. Tudo isso está o quê? Está, assim, embutido no Evangelho através do desenho. Isso, e olha, gente, são 54 horas de conteúdo inédito, feito com muito carinho para você e toda a sua família. Agora tá faltando alguém muito especial. Está. Cadê a Céu? Vamos chamar? Vamos chamar da Céu. Céu, cadê você, Céu? Vem, Céuzinha. Cadê, Céu? Turminha da Céu. Tudo bem, Chico. Na verdade, foi justamente por isso que eu vim aqui hoje. Para levar vocês para aprender sobre um lindo encontro. Venham com a Céu. Padre Marcos. Oi, Céu. Oi, turminha. Que bom ter vocês aqui. Eu trouxe a turminha aqui hoje para aprender sobre rezar. Disse que elas teriam um lindo encontro. Claro, Céu. O mais lindo dos encontros. É verdade.
Rezar é ter um encontro com Deus. Céu Kids, diversão educativa cristã. Show de bola, hein? Muito bacana, muito gente. Legal. Ó, vale a pena realmente. Um presente de peso esse, viu? A gente não pode aí, né, agora sair, a gente não pode comprar nada material, mas quer mais amor do que você demonstrado outro num presente como esse? Outro dia eu fui na casa esse? De uma senhora, as criancinhas estavam assistindo o desenho na televisão. Sabe como é que era? Era uma bruxa comendo um pedaço de uma pessoa. E as criancinhas, tudo com os olhos assustadas. Assim. Eu falei, não, olha aqui, ó. Céu Kids. Algo bonito, saudável. Sim. A pessoa vai dormir em paz, a criança. E, ó, engrandece a família, engrandece a parte espiritual e também o cunho, né, do que é família, esse sentido do que é família. Então tá aqui, ó. Vai lá na sua loja de aplicativos, baixa agora Céu Kids. Eu tenho certeza que você vai se apaixonar, como já somos apaixonados pela turminha da Céu. Agora eu vou dar tchau, tá? Tá. Mas antes de você dar tchau, lembrando que lá na live show do sábado às 8 horas, você poderá acompanhar pelo meu Facebook, Padre Marcos Roberto Pires, e também pelo YouTube, não é isso? Isso, Instagram, através do seu Instagram. A gente vai estar ao vivo pelo Instagram e pelo seu Facebook, ó, que legal. Fechou. Né? Simone, então, ó, agora? Até sábado, se Deus quiser. É, tchau, Simone, gente boa demais, a menina. Gente, agora sim, próximo bloco, o padre vai trazer Jesus aqui para nós. Tamo juntos? Bora lá.